Ninguém manda ele seguir. Aí a gente falou pra ele que a gente ia guiar, ele preferiu guiar. Ele ia correr com ela. É, não, ele ia correr contra ela, mas um guia ia guiar ele. Ele ia correr bem dado, mas com alguém guiando. E é muito mais fácil. É, mas é muito mais fácil fazer isso daqui do que o contrário.